Olá, seja bem-vindo a mais um BG de Casa em Casa. Hoje vamos conversar sobre a coragem de ser imperfeito, atitude cada vez mais legítima e necessária nos dias de hoje. Então vamos nessa, o programa começa agora. Em tempos de redes sociais em que todo mundo tenta mostrar o seu melhor lado, tendemos a achar que a grama do vizinho é sempre mais verde. E durante a pandemia, com todas as suas restrições, crises e incertezas, esse sentimento de inadequação se torna ainda mais forte. As sombras e limitações muitas vezes tomam conta e nos esquecemos de quem realmente somos. Seres humanos em caminhada, com todas as suas virtudes e, claro, imperfeições. Assumi-las e abraçá-las é mais que um ato de coragem. É libertador. Não é reconhecendo nossas dificuldades que deixamos de ser pessoas melhores. Pelo contrário, a busca fica mais honesta e saudável. Afinal, somos todos vulneráveis em algum ponto e é isso que nos move e nos faz procurar ajuda quando necessário. E é sobre todos esses desafios e trocas tão fundamentais que vamos conversar no BG de Casa em Casa de hoje. Que tema importante para a gente refletir, né, gente? Quem é perfeccionista sofre e muito, porque viver é correr riscos. E essa não é apenas uma frase clichê. Olha a pandemia aí. Quem não se sentiu vulnerável diante de tantas incertezas? Mas, quem sabe, as vulnerabilidades podem ser potências. É sobre isso que nós vamos conversar no BG de Casa em Casa de hoje com o filósofo Gregory Rial e com a psicóloga Natália Duarte. Sejam bem-vindos. Obrigada. Muito obrigado, Daniela. É um prazer estar aqui. Ô, Gregory, começa pra gente explicando como que a filosofia enxerga o perfeccionismo e como a gente pode lidar com as nossas vulnerabilidades. Em primeiro lugar, eu acho que a gente precisa colocar aqui dois termos que são bastante elucidativos no começo dessa nossa conversa, que seria o termo imperfeição e o termo vulnerabilidade. Quando a gente pensa em perfeccionismo, a gente está pensando num comportamento, né, de uma pessoa que não admite nem a sua imperfeição, nem a sua vulnerabilidade. O imperfeito é um conceito um tanto quanto relativo, porque para eu poder dizer que algo é imperfeito, eu preciso ter uma noção de perfeito. Então, a noção de perfeito que está por trás do comportamento de um perfeccionista é uma noção extremamente relativa, porque é perfeito com relação a quê? E aí vem também uma outra palavra, que é a palavra vulnerabilidade. Como a gente vai conversar, eu exponho, a vulnerabilidade é algo que todos nós tentamos esconder, que todos nós tentamos mascarar, mas no fundo, a vulnerabilidade faz parte da nossa condição humana. Natália, por que é tão difícil para o ser humano fazer isso que o Gregory está falando, abraçar as nossas vulnerabilidades? Tem uma coisa que eu escuto muito no consultório, que é: eu preciso ser forte. A gente criou uma ilusão de que não sentir, não demonstrar, sempre estar bem, dá uma potência para as pessoas. E a gente quer o tempo todo esconder, né? Eu percebo muito que as pessoas evitam sentir ao máximo, né? Um término é aquela coisa que te derrota, que te desmonta, mas ao mesmo tempo a pessoa fica naquela coisa de eu quero que isso passe, eu quero que só não quero sentir isso, qualquer coisa é melhor do que isso. E a gente tem tido, né, na nossa sociedade, uma dificuldade extrema de lidar com a frustração. A gente evita ela a qualquer custo. E então a gente vai criando e vai criando máscaras e vai sempre, né, tentando transparecer que eu tô bem, que tá tudo ótimo, e evitando olhar muitas vezes para a nossa dor, né? Então, a gente, nesse momento, né, a pandemia, eu acho que ela faz esse movimento com a gente de se fechar, e a partir do momento que a gente não tem mais as distrações do ambiente, só restou sentir.
né? E é engraçado porque nesse momento a gente percebe o quanto as pessoas estão afloradas mesmo, porque isso está num excesso de muito tempo guardado e agora está transbordando mesmo. Você falou uma coisa interessante, que são as máscaras que a gente costuma usar para disfarçar as nossas vulnerabilidades. Agora, todo mundo está tendo que usar máscaras, exatamente. Isso pode, inclusive, esconder algumas fragilidades da pessoa, né? E o melhor que a gente tem a fazer é encarar elas. Elas podem ser potências para nós? Aí fica a pergunta para os dois. Bom, eu enxergo dessa forma, né, que a gente precisa acolher os nossos dois lados, né, a gente tem um lado gostosinho, eu sempre coloco muito para os meus pacientes, tem um lado gostosinho que é isso, que a gente gosta de mostrar para o outro, e tem o nosso lado ruim, que muitas vezes a gente enxerga como algo que nos leva para baixo, né? Algo que tem um peso, que eu não gosto de ser. E tem um exemplo muito que eu dou muito no dia a dia. Eu sou uma pessoa muito teimosa. E é muito engraçado porque a teima, e eu escuto isso desde criança, né? Então, eu, para a família, sou vista como uma teimosa. E a teima em mim é algo muito forte. Por muito tempo, eu vi como algo que me derrotava mesmo. E aí, quando eu fui parar para olhar para essa tema, acolher a minha tema, também pôde expressar um outro lado dela. Que é esse lado que me faz lutar por aquilo que eu quero, lutar por aquilo que eu acredito. Então, quando a gente acolhe isso, que muitas vezes a gente vê como algo ruim, a gente também encontra as potencialidades, né? Porque no veneno tem o remédio, no remédio também tem o veneno. Eu concordo muito com a Natália nesse sentido. Eu penso que as nossas vulnerabilidades, elas foram sendo interpretadas ao longo da história, ao longo do tempo, a partir de uma lente, de um olhar moralizante. E a partir do momento em que nós atribuímos um valor moral para a nossa imperfeição, dizendo que algo nos torna bons e outras coisas nos tornam não bons ou maus, neste momento nós começamos a querer esconder nas nossas máscaras estas vulnerabilidades. Eu gosto muito da palavra máscara, especialmente de uma certa raiz dela, que é da palavra persona. Isso é um pouco utilizado na psicologia, pelo Jung, a Natália está aqui, não me deixa mentir, Natália, mas também na própria antropologia filosófica, a gente tem um recurso a essa ideia da máscara, como algo que é trazido da dramaturgia grega antiga. A máscara servia para dar a identidade do personagem, era o chamado prosopon no teatro grego, mas ela também ganha uma cavidade na região da boca para se comunicar. Então, para que a voz do ator pudesse ser ouvida por toda a plateia. E aí vem uma questão que é impossível viver sem máscaras. Né? E eu acho, inclusive, que é muito difícil a gente saber o que tem de fato por trás das nossas máscaras. Aí estão, graças a Deus, os terapeutas, os psicólogos e psicanalistas que ajudam a gente a lidar com elas. Não existe transparência completa, não existe alguém que vai expor completamente as suas vulnerabilidades. Né? Uma exposição completa das nossas imperfeições e vulnerabilidades seria mais uma máscara que a gente iria colocar. Né? O que a gente talvez precisa saber é ter a consciência dessas máscaras que a gente põe e não acreditar em todas elas, porque talvez aí esteja uma grande fonte de sofrimento que a Natália mesma comentou. E aí eu pergunto para vocês uma coisa. Na internet, nas redes sociais, as pessoas estão o tempo todo se expondo. Isso as torna mais vulneráveis? Ou ali tem um filtro que não deixa que apareça realmente o que é? Eu fico pensando muito nessa forma de exposição, porque acaba que nas redes sociais a gente expõe o nosso melhor, né? A gente expõe a foto perfeita, a gente expõe o dia perfeito. Lógico que tem também os momentos difíceis que a gente dá um piti também, né? A gente grita, a gente chora, a gente pirraça. Mas eu fico me perguntando muito sobre esse fenômeno, porque as pessoas, elas criam
né, como o Gregory falou, personas mesmo, né, e vai vestindo ali o que acha que vai dar mais like, né, porque acaba que esse é a grande potência da rede social. Eu quero ganhar like, eu quero ser visto. É uma coisa que eu tenho me dedicado ultimamente, tem sido o quão ficcional é um perfil na rede social, né? Todos nós somos ficções nas redes sociais, personagens fictícios. Não somos nós. Ninguém que coloca lá textões de reclamação da vida e seus lamentos, ninguém tem uma vida tão imperfeita e tão terrível quanto parece ser. E cá entre nós, perdoem-nos os blogueiros, mas ninguém tem uma vida tão perfeita quanto parece ser a vida de um blogueiro. O que a gente precisa tomar cuidado, penso eu, é o nível de credibilidade que nós damos para as redes sociais. E aí é uma coisa que é um fenômeno novo, porque nunca tivemos isso na história da humanidade, então a gente está aprendendo a lidar com isso agora. Mas eu penso que a gente tem que se educar, se formar, para sempre desconfiar do que aparece ali. O perfeccionismo é visto de uma forma positiva no mercado de trabalho? É sobre isso que a gente vai conversar no próximo bloco. Não saia daí. É preciso ter coragem para ser imperfeito. Esse é o tema do BG de Casa em Casa de hoje e eu converso com o filósofo Gregory Rial e a psicóloga Natália Duarte. Então, gente, o perfeccionismo é visto de uma forma positiva no mercado de trabalho? Tenho minhas desconfianças. Acho que uma pessoa perfeccionista, para um bom RH, vamos dizer assim, né? Uma pessoa que tem um olho mais treinado, uma pessoa perfeccionista pode ser uma pessoa muito difícil de se lidar numa equipe. Eu fico imaginando num chefe perfeccionista, o que seria ter um chefe perfeccionista. O tanto que seria algo obsessivo, algo cansativo e improdutivo. Porque quando você gasta muito tempo tentando acertar algo e ser perfeito em algo, você acaba se dedicando a detalhes, a coisas que talvez não seriam tão importantes quanto o trabalho em si. No mercado de trabalho, uma coisa que eu percebo hoje é que existe uma cultura de eficiência. E isso não podemos negar. Temos que ser eficiente. Temos que dar conta o tempo todo. Quase que numa espécie de máquinas. E o home office da pandemia fez isso triplicar, porque agora não há mais a separação, né? Casa, trabalho, então é tudo uma coisa só, e aí as coisas ficam mais intensas. Mas eu penso que eficácia não está relacionado ainda ao perfeccionismo. O perfeccionismo estaria ligado a um não poder errar. E aí é evidente que numa empresa, num trabalho, no seu emprego, não errar é uma meta, é um desejo de todos. Mas saber também errar faz parte do trabalho, porque é nesses momentos que a gente erra no trabalho que a gente aprende a fazer o certo, né? Ah, se não tivéssemos isso, não saberíamos fazer o certo. Essa pergunta me lembra quando eu participava de entrevista para RH. E eu acho que até caiu em desuso, né? Que falava assim, cite algumas características positivas e negativas. Eu lembro que eu escutava muitas pessoas falando perfeccionismo, normalmente como negativa, né? E aí eu acho que até trazer essa percepção que normalmente as pessoas iam isso como negativo, a gente já entende que não é uma característica que ajuda muito, né? Porque o perfeccionismo acaba dando na gente um medo de errar. E é isso que o Gregory falou. O erro, ele possibilita novos olhares, ele possibilita a criatividade. Porque quando eu erro, eu penso em formas de não errar. Ou penso em outras estratégias possíveis. Como que o perfeccionismo é visto em outras sociedades, em outras culturas, como, por exemplo, as orientais, as comunidades africanas? Vocês têm conhecimento? O perfeccionismo ocidental é um perfeccionismo, quer queiramos, quer não, de matriz cristã. Né? A São Tomás de Aquino falava que um dos atributos de Deus é a perfeição, e a partir dessa noção de perfeição que a gente mensura
a perfeição e perfeição das outras coisas. E parece que nós trouxemos isso para níveis muito profundos nossos, a ponto de nós criarmos toda uma moral em torno do perfeito e do perfeito, né? O perfeito como santo, como aquele que vai para o céu, como aquele que tem o prêmio eterno. Isso é um pouco da nossa cultura. Agora, e aí, claro, junto com a cultura cristã, vem também o sentimento de culpa, né, que está relacionado a não atingir a perfeição. Os orientais também têm um padrão de comportamento muito exigente nesse sentido, né? Os orientais são extremamente rígidos no sentido de que é preciso buscar a correção constante do comportamento. Mas é claro que é uma cultura que trabalha outros valores diferentes da nossa. Por exemplo, a interioridade, que é um valor que nós, ocidentais, desprezamos, especialmente nós, ocidentais, vírgula, pós-modernos, né? Então, nós que estamos agora, nesse momento, nós somos um povo que vive na superfície, que não vive na interioridade. Talvez por isso, para um oriental, a questão da perfeição não passe tanto pela questão moral, pela culpa, mas passa numa espécie de dever para consigo mesmo, de saber que eu tenho algo dentro de mim que está ali, vivo, pulsante, e que eu preciso arredondar isso, que eu preciso dar forma a isso e preciso trabalhar essa minha interioridade. É até um pouco a filosofia do budismo. No budismo não existe o sentimento de culpa enquanto como algo moralmente instituído. No budismo, o sentimento diante do que você faz de errado, da sua imperfeição, é um sentimento sempre de eu posso melhorar, eu tenho ferramentas para mais, eu posso alcançar a iluminação. Então, a gente percebe uma diferença da maneira de lidar. Que nós exigimos a perfeição e queremos fazer tudo da melhor forma, eu acho que é até um pouco universal. Mas a forma de lidar com essa exigência, ela muda de sociedade para sociedade, sem dúvida, por conta dos valores que vão regendo esses regimes de perfeição e de imperfeição que a gente tem. A imperfeição é fonte de inspiração para muitas obras de arte. E a gente separou aqui alguns livros e filmes para a gente discutir com a Natália e o Gregor. Um deles é o livro O Lado Bom da Vida, sobre um homem que passa por muitas provações, mas não perde a esperança no amor. O best-seller virou filme também com atores muito famosos. If I have a partner, I'm not gonna dance with you. So is this the girl you wrote about? You wrote about me? Outro livro é A Coragem de Ser Imperfeito, da norte-americana Brené Brown, que está no topo da lista do jornal New York Times com os livros mais lidos. A palestra dela no TEDx sobre temas como medo, vergonha e vulnerabilidades já teve mais de 25 milhões de visualizações. Essa aí tá famosa, né? Essa, ela tá muito, né? E ela tá tendo... Ela é base hoje de muitos trabalhos, né? E alguns eventos que eu fui usaram muito ela como referência. E ela traz uma perspectiva, né? Que é quando você simplesmente, eu acho que assumir a vulnerabilidade é como dar aquele suspiro do desistir. Cansei. E eu acho esse cansei, eu percebo muito que quando a gente dá essa... É como se recarregasse também, né? E acaba que é um pouco do que ela fala, que quando você se toma de si, entende, assume esse seu lado, eu tô com medo, mas eu vou mesmo assim com medo, e tá tudo bem ter medo, a coisa acaba acontecendo, né? Sem... Não dá pra travar, né? Pra parar diante do medo. Sim, e aí é como se você parasse de dar murro em ponta de faca, né? Porque enquanto você tá ali tentando, na rigidez, porque eu tenho, porque eu quero, né? Quando você desiste, é aquela coisa do insight, né? Você sai 5 minutinhos do trabalho e aí fala, é aquilo. O ócio criativo. A Brené Brown, ela acho que o trabalho dela tem dois méritos muito grandes. Primeiro, que é uma pesquisa científica, né? Que está embasada. Então, ela não diz isso apenas de uma percepção, de um olhar crítico, mas também com dados científicos, o que demonstra que existe um padrão de comportamento nosso, né?
E esse padrão de comportamento é um padrão que foi aprendido, que nos foi transmitido pela cultura, pela família. E um outro ponto que eu penso ser um grande mérito é porque ela mesma passa, no processo de pesquisa dela, ela passa por um processo de vulnerabilidade da pesquisa, né? Ela se vê diante da sua hipótese e os dados que ela tem não corroboram com a hipótese dela. Ela tem uma outra percepção, ela descobre algo novo. E é essa tônica que ela leva para o livro. Outro filme é Intocáveis, um filme francês, uma das maiores bilheterias da França em 2012, e conta a história de um milionário que ficou tetraplégico e contratou como assistente um cara da periferia com uma condição sociocultural bem diferente da dele. Filme, né, ele fala muito da aceitação do diferente, né, independente do lugar que ele veio, né, porque é um homem branco, de uma classe econômica muito superior, com um homem negro que veio da periferia. Se eu não me engano, tem um tempo já que eu assisti, ele respondia por algumas questões judiciais, né, e eles não viram como esses lugares de potências, né, sociais que a gente coloca, o que está no alto e o que está no baixo, mas como pessoas, né? E quando a gente para de ver rótulos, a gente vê a pessoa, a relação ela se torna outra, né? E eu acho eu lembro que eu usei esse filme para passar. Na época eu trabalhava com o pessoal do CAPS-AD, e a gente trabalhava com usuários de álcool e droga. E aí eu levei esse filme, lógico que tinha a questão do vício, mas principalmente para trazer essa perspectiva, né, de pessoas. Porque ali eu estava lidando com pessoas que muitas vezes são excluídas da sociedade, excluídas dos meios familiares por causa do vício. E trazer um pouco disso, né? Foi a introdução de um grupo que a gente começou muito, que durou muito pouco tempo, porque a pesquisa acabou não tendo continuidade na época. Mas quando a gente trouxe essa possibilidade de ser pessoa para o grupo, foi muito bonito, porque esse filme ele abriu a possibilidade de fala daquelas pessoas, de partilhar as dores, de contar as suas histórias. Que beira, então, né? É, então é um filme muito bonito, porque eu acho que pela primeira vez o assunto dentro do CAPS não era o vício, mas sim as suas histórias. O filme é um filme, eu particularmente, é um dos mais tocantes, talvez, né, sim, emocionantes, pelo enredo, pela forma como é construído, como é feito, mas o título em si já é um tanto quanto irônico, assim, ele faz uma ironia à situação. Porque, na verdade, não são duas vidas que não se tocam, mas são duas vulnerabilidades que se tocam, né? Um homem extremamente debilitado, e essa debilidade, que é uma imperfeição na cultura nossa do corpo perfeito, é uma imperfeição indelével, ninguém apaga. Para sempre ele vai ficar naquela situação, na cadeira de rodas. E algo que ele não aceita. E, ao mesmo tempo, outro rapaz, né, o cuidador, que era um homem negro, com todas essas situações sociais que envolvem a pessoa negra, naquele enredo, né, questão dele judicial, o fato mesmo dele ser negro, todas as vulnerabilidades daqueles dois homens estavam ali expostas um para o outro. E graças à exposição dessa vulnerabilidade, que não foi uma exposição um tanto quanto consciente, mas na convivência acabou ficando exposta, né? Essa vulnerabilidade permitiu que uma amizade surgisse. E as crianças, gente, como é que a gente pode começar a trabalhar com elas sobre essa questão do perfeccionismo, das vulnerabilidades? Sejamos honestos, né? A gente está criando uma geração de monstros. Porque... E é triste isso, e acho que nunca deixamos de fazer isso. Mas agora, em função daquilo que a Natália disse há pouco, é uma cultura que cobra muito da gente, que cobra sucesso, que cobra a perfeição. Nós estamos transferindo essa cobrança para as crianças.
Eu trabalho num colégio, né? Eu sou educador de educação, trabalho na educação básica, e eu vejo que é fonte de muita angústia para as nossas crianças lidar com as suas próprias imperfeições. E isso é algo que poderia ser trabalhado, que poderia ser desconstruído, que poderia ser bem pontuado, porque nós temos uma cultura, por exemplo, né? Vamos dar um exemplo. Na escola, o erro é penalizado. Você erra, o que acontece com a sua nota na prova? Ela diminui. Quando nós erramos e penalizamos o erro, nós já estamos dando uma mensagem aí por trás. Você não pode errar. Errar não é bom. Então, talvez a gente precisaria começar a ensinar para as crianças que errar é a única maneira de aprender a fazer o certo. Eu acho que o problema com as crianças, né, e a vulnerabilidade delas começa lá bem no começo. Né, quando a gente muitas vezes não dá conta do choro. Né, a gente está numa sociedade tão corrida, tão sobrecarregada, que a criança chora e a gente entrega uma tela. A criança faz uma pirraça e a gente não para para entender o que que está acontecendo com ela. Então, desde o começo, a gente não ensina a criança a lidar com as emoções e diz para ela que aquilo tudo é errado. Né? E aí já tem um outro desafio, né? Que é difícil colocar esse peso nos pais, sendo que nem a gente, enquanto adulto, muitas vezes sabe lidar com as nossas emoções. Então, ensinar quando a gente também tem a deficiência é ainda mais difícil. Natália e Gregory, muito obrigada. Eu espero que os telespectadores tenham ficado tão tocados quanto eu com essa conversa tão importante. Gente, muito obrigada pela companhia de vocês. Eu fico por aqui e deixo vocês com a Paty Pinho. Tchau! Maravilha, Dani! Viver de forma mais leve e sincera é um dos caminhos para a felicidade. O programa de hoje vai se despedindo, lembrando que na segunda tem mais BG de casa em casa. Nosso encontro é às 5h30 da tarde e você, claro, está convidado. Uma boa noite e um ótimo final de semana. Tchau!